Muito bem, estamos começando mais uma receita aqui no nosso canal JNTV. A receita de hoje é um delicioso requeijão cremoso. Parece com aquele do supermercado? Parece, mas é muito mais gostoso, é muito mais cremoso e delicioso. Antes de começar a nossa receita, nós vamos higienizar as nossas mãos, as minhas mãos, né? Com o álcool gel. Estamos também preocupados com essa pandemia mundial. Muito bem, mãos higienizadas, vamos então para a receita. Para a receita do requeijão cremoso, nós vamos utilizar 2 litros de leite, pode ser o leite de caixinha, né? Como as pessoas dizem, ou o leite do curral, não importa, pode ser qualquer tipo de leite, só não pode ser leite em pó, tem que ser líquido. Vamos utilizar também 3 limões para talhar o leite, né? Sal a gosto e 2 colheres de margarina. Pode ser qualquer marca de margarina, não importa, mas é preciso que você compre uma melhorzinha para o seu requeijão ficar ainda mais gostoso. Vamos lá então? Eu já vou despejar os 2 litros de leite na minha panela que já está super aquecida, né? Tá aqui, ó. Os 2 litros de leite. Vou agora esperar alguns minutos o nosso leite aquecer. Enquanto isso, eu já vou cortar os 3 limões. Vou cortar para a gente depois espremer o caldo. Poderia ser vinagre? Poderia ser vinagre, sim. Só que eu gosto do limão, sabe por quê? Porque o limão, ele é mais natural. O limão, além do gosto delicioso que vai dar no nosso requeijão, aquele gostinho cítrico, é mais saudável, né? O vinagre é industrializado. Depois nós vamos utilizar a margarina. Mas eu quero pedir para você que está aí acompanhando o nosso canal, o JNTV, para já deixar o seu like, né? Inscrever também no nosso canal. Deixe lá o seu like, inscreva-se no nosso canal se você ainda não é inscrito. Como é que surgiu essa ideia das receitas dentro do JNTV, que é um canal que fala de praias, cidades, entrevistas com os artistas, né? Surgiu com dicas de amigos, né? Eu aqui na minha casa recebo muitos amigos e faço alguma coisa, né? Petiscos, algumas receitas caseiras, né? E a pedido de alguns amigos, né, eu resolvi criar também dentro do nosso canal da JNTV o quadro Receitas. E está sendo um sucesso, graças a Deus. E agradeço muito aos nossos amigos, né, que se inscrevem em nosso canal, que deixam lá o like, enfim, que nos ajuda. Um abraço, muito obrigado. Mas tem muitas entrevistas bacanas lá também com artistas, as minhas passagens, né, pelo Nordeste, especialmente em João Pessoa, Natal e Porto Seguro. Dá uma olhadinha lá depois. Bom, o leite, ele já está bem aquecido, ele não precisa ferver, ele tem que estar bem aquecido para poder talhar. Então nós já vamos espremer os 3 limões e vamos mexendo, para saber como é que vai ficar o leite, né? O talho do leite, quer dizer. Vamos espremendo. Eu vou espremer os 3, depois eu vou mexer. Gente, essa receita é muito prática, barato. Com menos de R$8 você vai fazer uma porção bacana de requeijão cremoso. Ó, tô espremendo. Depois nós vamos dar uma mexida, né? Para ele talhar. Se você quiser usar o vinagre, sem problema. De repente a sua região não tem um limão. Mas esse limão pode ser o limão cravo, né? Aqui na nossa região, em Mato Grosso, é conhecido como limão limpa-tacho. Esse aqui é o Tahiti. Mas se você não quiser usar o limão, você pode usar o vinagre. São 8 colheres. Aí você vai mexendo. Falta só mais um para a gente dar uma mexida. Ah.
com a colher, você vai dar uma mexida assim, vai mexendo. Já podemos observar que já está acontecendo o talhamento do leite. Não precisa pressa, viu, gente? Aqui eu não gostaria que o vídeo ficasse muito grande, né? Mas é impossível. Ó, já está praticamente talhado. Eu vou desligar agora o meu fogão e vou esperar mais alguns minutos para que realmente o leite talhe completamente. Muito bem. Eu vou pegar agora o nosso leite que já está talhado, né? E vou coar. Coar numa peneira. Você coa. Eu vou levar aqui para a pia, né? E vou pegar todo o leite, né? Talhado, e vou coar para depois a gente levar para o liquidificador. Vamos lá. Despejando com cuidado, viu? O leite está quente. Agora nós vamos levar diretamente ao liquidificador para acrescentar a margarina, que são 2 colheres, e o sal. O sal, evidentemente, você vai colocar a gosto. Eu vou trazer o liquidificador mais perto um pouquinho para a gente acompanhar o processamento, né? Aqui eu vou tirar, já não estou utilizando isso aqui mais. Então, tá aqui o sal, que eu preciso dele. Dá uma limpadinha aqui na nossa bancada para a gente fazer esse processo. É importante que a todo momento você lave as mãos. Água, sabão é importante. Então, vamos lá. Vamos colocar essa mistura aqui no nosso liquidificador. Vamos colocar 2 colheres de margarina. Eu vou colocar bem cheia. E o sal, eu faço assim, ó, pitadas. 2, ó. Não muito. Vamos tampar e agora processar. Vamos dar uma olhada. Tá quase bom. Quase bom. Mais um pouquinho só. E é isso. Agora sim. Prontinho, prontinho. Nós vamos despejar. Eu acho que nessa vasilha aqui que tá mais aberta. Olha só, gente, ó. Ó. Veja que maravilha. Claro que esse requeijão, ele vai pra geladeira, ele vai ficar alguns minutos, né, na geladeira. Ó, de pertinho. Opa. Vou terminar de escorrer aqui, ó. Muito bem, o nosso requeijão, ele tá morninho ainda, mas quando levar à geladeira, ele vai ficar com uma consistência melhor. Mas veja bem, ó. Ó. É só passar naquele pãozinho caseiro, no pão francês, no bolo. Aí você inventa o que você quiser aí para passar o requeijão cremoso. Eu vou experimentar. Ó. Vamos lá? Meu Deus do céu.
Mas muito gostoso. Faz o seguinte, você gostou da nossa receita? Se não é inscrito, se inscreva-se, né, no nosso canal, deixe o seu like. Os ingredientes estão todos aqui na nossa descrição. Compartilhe esse vídeo, faça comentários, enfim, envie para mim. Muito obrigado, um beijo a todos, ó, e até a nossa próxima receita.